This is a video in clinical medicine from the New England Journal of Medicine. Infection associated with healthcare is the most common adverse event affecting hospitalized patients. Hand hygiene is the most important preventive measure against these infections, but compliance with this simple procedure among healthcare providers is often below 40%. The skin and mucous membranes of every human being are colonized by various microbial species. When hospitalized, patients gradually shed these microorganisms onto inanimate objects in their immediate surroundings, for example, onto bed linens, gowns, and bedside furniture. Hospitals contain a multitude of environments. Some of these, dubbed patient zones, consist of a patient and his or her immediate surroundings. As a result of contamination by both healthcare workers and patients, other areas of the healthcare setting, such as corridors and public areas, are also colonized with microorganisms, though to a lesser extent than patient rooms. Cross-transmission of potential pathogens from one environment to another occurs through healthcare workers' hands. Hand hygiene greatly reduces the risk of cross-transmission by this route. Hand hygiene is a procedure to be mastered by every healthcare worker. Hand hygiene is not optional, it is mandatory. It must be used conscientiously to increase patient safety. Today, patients are very aware of the infection risks associated with healthcare and expect you to cleanse your hands as frequently as necessary. This is a sign of competency, professionalism, and respect. Brevemente apresentar aqui hoje são alguns conceitos sobre predisposição hereditária ao câncer de uma forma bem resumida, a importância da história familiar como uma ferramenta simples de identificação de potenciais casos, quando que a gente suspeita de predisposição hereditária, quando que se indica o teste genético para confirmar essa suspeita clínica e quais são as intervenções de redução de risco que são possíveis em casos específicos. E a gente vai então exemplificar todos esses temas com duas famílias. Então, o primeiro conceito importante é que hoje a gente tem um modelo de carcinogênese que é um modelo que é poligênico. Então, são múltiplos genes que contribuem para a ocorrência de câncer, além do fator ambiental, mas do ponto de vista genético, que a gente tem um espectro em que esses múltiplos genes que estão aqui como esses pontos vão ter diferentes pesos. A gente vai ter os genes ou alelos de baixo risco, que estão em azul, e os genes ou alelos de alto risco, e a gente vai ter um espectro, um gradiente de risco, em que a gente tem em uma extremidade, então, aqueles indivíduos que têm uma ou mais alterações ou alelos de muito alto risco, que é o que a gente vai exemplificar aqui hoje. Então, a gente tem três tipos de alterações genéticas, aquelas que são bastante raras, mas que estão associadas a um risco relativo elevado de câncer, como, por exemplo, BRCA1 e BRCA2, a gente tem as lesões genéticas ou mutações de risco intermediário e também de frequência intermediária. E a gente tem aqueles polimorfismos que são muito frequentes na população, mas que têm um risco relativo de câncer, uma contribuição para a ocorrência de câncer que é bem menor. E a gente vai se concentrar, então, neste grupo aqui. Então, os tumores hereditários são responsáveis por uma parcela importante, mas também a gente precisa ter em mente que é uma parcela pequena de todos os casos de câncer. Então, esses são casos bastante selecionados. Eles compreendem aproximadamente 5 a 10% de todos os tumores e estão representados em todos os tipos de tumores. E, para a identificação de casos suspeitos, a coisa mais importante é a gente fazer uma boa história familiar. Então, a história familiar ela é a chave para a identificação dos casos, para uma avaliação acurada do risco, para aconselhamento genético e para que a gente possa, então, propor as estratégias apropriadas de seguimento médico. Um fato importante da história familiar de câncer é que a gente precisa sempre confirmar o relato verbal com documentação, ou por laudos anatomopatológicos, ou por atestados de óbito, ou por laudos médicos. Então, por exemplo, nessa família em que essa pessoa vem preocupada com uma história de câncer que é essa, relata essa história, e a confirmação com laudos nos mostra, então, que esses diagnósticos nem todos se mantêm. A idade ou diagnóstico é um fator importante, e com essa documentação, então, que é uma história muito diferente do que foi relatada verbalmente, a gente tem, então, uma suspeita de uma síndrome específica, que é
de uma predisposição hereditária ao câncer de mama e ovário. Um outro ponto importante é que a história familiar é dinâmica. Então, o que aparentemente pode parecer um caso isolado de câncer, como nesse exemplo, um câncer colorretal, numa idade limítrofe, para a gente pensar em predisposição hereditária, que é 50 anos, 2 anos depois, essa história pode evoluir e a gente ter outros diagnósticos na família que agora, então, vão se apresentar com um diagnóstico clássico que a gente faz só olhando para essa história de 3 indivíduos afetados, que é de predisposição hereditária ao câncer de cólon, que é a síndrome de Lynch, que também tem outros tumores como endométrio e gástrico. Então, a história familiar, ela é uma ferramenta acessível, claro que exige um bom treinamento, mas é uma ferramenta barata e que é muito precisa na identificação dos casos quando a história é bem documentada. Quando que a gente suspeita de uma síndrome de câncer hereditário? Quando a gente tem essa história em 2 ou mais familiares próximos, especialmente se o diagnóstico é em idade precoce em relação à idade média do diagnóstico daquele tumor na população geral, quando o indivíduo tem múltiplos tumores primários, tumores bilaterais, quando a gente tem um conjunto de diagnósticos que sugere uma síndrome e quando a gente tem múltiplas gerações afetadas. E quando então que a gente indica um teste genético? Que é uma situação muito específica que deve ser guiada pela história familiar ou pela história médica. Quando o paciente tem uma probabilidade razoável de ser um portador de uma síndrome de predisposição hereditária ao câncer, isso não é um teste que é para todos os diagnósticos de câncer, quando o teste está disponível e pode ser adequadamente interpretado, quando os resultados influenciarem o manejo ou auxiliarem o diagnóstico e quando a gente tiver uma estrutura multidisciplinar de atendimento pré e pós-teste adequada. Então, o primeiro caso que eu vou apresentar para vocês é uma família que tem, então, a suspeita de síndrome de Li-Fraumeni, que é uma síndrome bem clássica de predisposição hereditária. Essa é uma doença dominante, tem múltiplas gerações afetadas. E o que a gente observa, então, é o diagnóstico precoce de sarcomas, carcinoma adrenocortical, tumores do sistema nervoso central, câncer de mama, entre vários outros. Esses são os tumores-chave. Sempre que a gente vê essa combinação, a gente pensa nesse diagnóstico. Mas, na verdade, praticamente todos os tumores estão representados na síndrome. E várias vezes as pessoas têm mais de um tumor primário. Esse gráfico nos mostra o espectro de tumores que a gente observa nas famílias que têm a síndrome de Li-Fraumeni. Vocês vão ver que a gente tem praticamente todos os tipos de tumores aqui representados. Alguns ocorrem com maior frequência do que outros, como, por exemplo, o câncer de mama. Mas tem, na verdade, tumores em todas as idades. E o que a gente observa nessas famílias, então, é que as pessoas afetadas vão ter um risco cumulativo vital de câncer que é superior a 90%, sendo que 50% dos indivíduos afetados vão ser diagnosticados com câncer antes dos 30 anos de idade. Então, é uma doença de câncer em idade muito jovem. Além disso, as pessoas que são diagnosticadas com um tumor primário têm um risco aumentado de desenvolver ao longo da vida um segundo tumor primário, ainda mais hoje em dia em que a gente tem, então, excelentes condições de tratamento quando esses casos são identificados. E quanto mais precoce for a idade ou diagnóstico do primeiro tumor, maior o risco relativo da ocorrência de um segundo tumor. Então, o que é importante nessas famílias é que depois da remissão de um diagnóstico, a gente precisa continuar acompanhando esses indivíduos, porque eles têm uma alta chance de desenvolver um segundo tumor primário. A grande maioria das famílias tem, então, uma alteração molecular, que são as mutações germinativas em P53, o que torna o diagnóstico preditivo possível, ou seja, a gente consegue identificar quem tem risco de desenvolver o tumor antes do tumor aparecer. E em vários países, a frequência estimada de mutações e da síndrome, então, na população geral, varia de 1 em 2.000 a 1 em 10 mil recém-nascidos vivos. Esse é o nosso caso, então. O caso índice ou probando é uma mulher que tinha uma história de câncer de mama bilateral, 2 tumores primários diagnosticados aos 36 anos de idade, e ela relatava então uma importante história familiar de câncer, com câncer de mama em idade jovem, uma criança com tumor do sistema nervoso central, um diagnóstico de leucemia, entre outros tumores. Então, aqui a nossa suspeita inicial, a nossa hipótese foi de síndrome de Li-Fraumeni, baseada nessa história familiar documentada. Com isso, nós propusemos o sequenciamento do gene TP53 e encontramos, então, que no exon 7 de P53, uma das cópias do gene apresentava uma mutação, que é uma mutação classicamente associada ao diagnóstico. Então, aqui a gente tem o diagnóstico clínico confirmado, então, pelo teste genético, que nos diz que essa realmente
é uma paciente que tem a síndrome de Li-Fraumeni e que, além desse câncer de mama bilateral, tem um risco aumentado para outros tumores. Essa paciente ficou fora de acompanhamento por muito tempo, ela não voltou às consultas de acompanhamento e retornou, então, depois de vários anos do diagnóstico molecular, infelizmente, já com uma história de 3 filhos, uma filha de 27 anos, uma filha de 11 anos com sintomas, na verdade aqui essa tinha 25, mas 20, de 11 anos com sintomas neurológicos. A investigação realizada aqui no hospital pelo Serviço de Oncologia Pediátrica, então, diagnosticou um meduloblastoma e nesse momento, então, nós conversamos com a família sobre o diagnóstico de outras pessoas em risco. Nesse momento, a filha mais velha da paciente quis ser testada, ela foi testada e ela não tem a mutação que causa a síndrome de Li-Fraumeni, ela não herdou essa mutação da mãe, o que é muito importante porque ela passa a ter um risco populacional. O risco dela para câncer de mama, por exemplo, é igual ao de qualquer outra mulher da idade dela, ela não precisa ser encaminhada para programas específicos de acompanhamento ou rastreamento. Ela passa a ter um risco populacional com essa informação do teste genético. Na menina que teve o diagnóstico de meduloblastoma, como esperado, se confirmou que havia uma mutação. E, infelizmente, esse diagnóstico nessa paciente tem um curso muito agressivo. Essa é uma imagem de abril desse ano, já segunda intervenção pós-operatório. Naquela época, uma imagem mostrando ainda um quadro estável, sem recidiva, e uma imagem muito recente, na verdade, de ontem. Essas imagens foram cedidas pela Juliana, apesar, né, de todos os esforços da equipe da oncologia pediátrica com tratamento, uma recidiva em um período muito curto. Então, mostrando a agressividade desses tumores e a importância que a gente tem de tentar intervir antes de um diagnóstico. Essa paciente já chegou para nós com a doença diagnosticada. E a pergunta que fica, então, é o que a gente pode ou deve, se é que deve, oferecer a esse menino de 7 anos. Haveria uma indicação de se fazer um teste genético preditivo, ele ainda não tem doença. Ele tem um risco teórico de 50% de também ser portador da mesma mutação que a mãe tem. Hoje, o que se considera como critérios necessários para indicar um teste preditivo em crianças, um teste genético preditivo em crianças. A doença deve ser uma doença de início na infância, devem existir intervenções eficazes e a gente tem que poder interpretar adequadamente o teste e agir de acordo com o resultado. Até pouco tempo a gente não tinha uma grande evidência de intervenções eficazes nessas situações, especialmente porque o espectro de tumores é muito amplo. E isso mudou com essa publicação de maio, agora de 2011, na Lancet Oncology, de um grupo do Canadá, de Toronto, que propôs, então, um protocolo de rastreamento dos principais tumores associados à síndrome de Li-Fraumeni na infância, o carcinoma adrenocortical, os tumores do sistema nervoso central, sarcomas ósseos, leucemia e linfoma. E o que esse grupo, então, fez nessa publicação foi avaliar um conjunto de pacientes provenientes de 8 famílias, embora ainda um número pequeno de indivíduos, é um estudo que tem resultados impressionantes, como a gente vai ver. E o desfecho primário deles foi, então, a detecção de um tumor nesse grupo que foi acompanhado por 6 anos. Eles tinham 2 braços, o braço de pacientes que foi submetido a rastreamento de acordo com aquele protocolo, 18 pacientes, depois de 6 anos, nenhum óbito. Entre os 18 pacientes rastreados, 10 foram diagnosticados com tumor, todos vivos até o fim do estudo. E no grupo de indivíduos das mesmas famílias que não aceitaram ou que não aderiram ao programa de rastreamento proposto, 33 indivíduos, 22 faleceram num período de até 6 anos e 11 estão vivos, sendo que 10 foram diagnosticados com tumor, que se traduz, então, numa curva de sobrevida global, que foi o desfecho secundário desse estudo, em que a gente tem aqui os resultados para o grupo rastreado, num período máximo de até 80 meses, e os resultados, então, para o grupo não rastreado, em que a gente observa, então, uma sobrevida global de 22% até 40 meses de seguimento, que é um dado bastante importante. Então, voltando para o nosso caso, a gente acredita que hoje a gente tem, sim, coisas que a gente pode oferecer. A evidência ainda não é tão grande no número de pacientes como a gente gostaria,
mas a gente precisa oferecer alguma coisa. Esse menino foi testado, ele é portador da mutação, ele tem o mesmo risco de desenvolver tumor. A mãe veio a falecer esse ano com tumor de vias biliares, um segundo primário, e esse menino então foi submetido agora, recentemente, no início do mês, a uma ressonância de corpo todo aqui no hospital. Esse foi o primeiro exame que a gente fez de ressonância de corpo todo em uma criança no Clínicas. A gente seguiu o protocolo do Canadá, utilizando então o T1 TSA e STIR, e foi agregado uma outra análise, que é a análise de difusão. Queria fazer um agradecimento especial à Juliana, que está aqui da radiologia, doutora Juliana, que foi muito parceira para a gente poder avaliar esse menino. E, nesse momento, o exame dele é normal e a nossa ideia, então, é acompanhar periodicamente essa criança na tentativa de rastrear e identificar precocemente qualquer tumor que venha a aparecer. Essa é a oportunidade que a gente tem. Nessa família, a gente não teve essa oportunidade antes e a gente fazer uma diferença. Vou passar então a palavra para a doutora Ana Maia, que vai nos falar sobre o segundo caso. Obrigada. Bem, em primeiro lugar, também eu gostaria de agradecer ao professor Nazi pelo convite para participar desse grande round e também estender esse agradecimento à professora Patrícia, ao professor Godin, que tem, então, dividido conosco esse desafio de introduzirmos a oncogenética na nossa prática clínica aqui no Hospital de Clínicas. Então, iniciando, eu vou, então, seguindo o modelo que a professora Patrícia já colocou, fazer um caso clínico na qual fica, então, de maneira bastante didática, como é que nós podemos utilizar. Bem, o câncer medular de tireoide corresponde a uma pequena parcela dos cânceres de tireoide, cerca de 5 a 8% dos casos, e é uma neoplasia que tem um curso mais ou menos agressivo. É uma neoplasia que já na maneira do diagnóstico, no momento do diagnóstico, ela tem 50% dos casos já tem metástases em linfonodos cervicais e 10% já tem metástases em pulmão, fígado ou ossos, ou seja, metástases a distâncias. Ao contrário das neoplasias chamadas diferenciadas, é um carcinoma originário da célula C, também conhecida como parafoliculares, e tem como aspecto bioquímico relevante a capacidade de secretar o hormônio calcitonina, que passa, então, a ser o marcador dessa doença. De modo bastante interessante, para exemplificar o que nós vamos falar hoje, tem que essa neoplasia se apresenta ou na forma esporádica, a grande maioria dos casos, ou então na forma hereditária. Na sua forma hereditária, ela pode vir pode se apresentar em três formas clínicas distintas. Né? Ela pode vir o que nós chamamos na neoplasia endócrina múltipla tipo 2A, que ela vem associada ao feocromocitoma em 50% dos casos e ao hiperparatiroidismo em 25%, ou ainda a chamada neoplasia endócrina múltipla 2B, na qual, novamente, ela vem associada ao feocromocitoma, mas associada a ganglioneuromas e mucosas, principalmente, e a hábitos amafanoides, como eu vou mostrar a seguir, ou na forma isolada, apenas com a presença do câncer medular de tireoide. Importante mencionar que essa forma de herança é autossômica dominante, com praticamente 100% de penetrância. Esse, então, é um paciente do nosso ambulatório que tem a neoplasia endócrina múltipla 2B, na qual, então, eu vou chamar a atenção de vocês para o aumento das extremidades em relação à estatura, em relação à envergadura. Ele tem também a alteração na região external. Tem essa face alongada, né? E nós vamos observar alterações da grande quantidade de neuromas na mucosa oral que esse paciente tem. Aqui uma outra paciente, também no nosso ambulatório, também é o mesmo tipo de face alongada,
E o que é mais característico da síndrome e que pode permitir um diagnóstico clínico, uma suspeita clínica bastante, com uma segurança bastante grande, que é a questão da presença de neuromas, né, aqui na mucosa oral. Preste atenção a alterações dos dentes dessa criança, foi como o diagnóstico foi feito. Ela veio para o hospital para a correção ortodôntica, acabou indo para a genética e a genética encaminhou até o nosso ambulatório. Então, o gene causador do câncer medular de tireoide já está bem determinado, é chamado proto-oncogene RET, que é, então, um gene que codifica um receptor tirosino quinase. Aqui, então, um desenho esquemático desse receptor, que contém, então, uma parte extracelular e uma parte intracelular, o domínio tirosino quinase. E aqui, então, assinalados os códons mais frequentes na qual nós encontramos mutações ativadoras, ou seja, mutações que causam uma ativação da sinalização intracelular. Um aspecto bem interessante é que, de acordo com o tipo de mutação, ou seja, a localização da mutação no gene, nós vamos ter um fenótipo característico. Então, cerca de 90% dos casos da neoplasia endócrina 2A é causado por esse tipo de mutação, a mutação no código 634. O mesmo ocorre em relação à neoplasia endócrina 2B, que em cerca de 99% dos casos, a mutação está localizada no código 918 do exon 16. Isso, então, permite uma estratégia diagnóstica muito interessante e muito eficiente na investigação molecular desses casos. Então, o restante dos casos ficariam divididos nesses códons aqui assinalados, o que, então, nos possibilita, através da identificação da mutação, saber se o paciente tem uma chance maior ou menor de desenvolver uma segunda forma de neoplasia. Como é que essas mutações promovem a alteração neoplásica? O RET, ele é, então, receptor, como nós já vimos, e ele está na forma de, ele se apresenta na forma de monômero. Para que haja ativação, é necessário uma dimerização do RET. Em condições normais, essa dimerização só acontece na presença do seu ligante, que é um fator de crescimento neuronal. Mas, quando há essa mutação, que aqui é assinalado 634, a dimerização e, consequente, fosforilação e início da sinalização da cascata intracelular acontece na ausência da ligação. O mesmo ocorre na neoplasia endócrina 2B, só que essa forma de neoplasia não há, nessa forma de alteração, não há nem a necessidade de ocorrer uma dimerização. Vale a pena mencionar que essa é a forma mais agressiva de câncer medular entre os aqui apresentada. Então, na prática clínica, como é que isso se aplica? Então, eu vou exemplificar um caso de uma paciente que veio, então, é um caso verídico no nosso ambulatório, uma paciente de 34 anos que veio encaminhada para investigação desse nódulo aqui na região cervical. Não tinha nenhuma outra queixa digna de nota, nem na queixa, nem o exame físico, apenas esse nódulo. O exame laboratorial, função tireoidiana normal, e uma punção aspirativa determinou a presença do câncer medular de tireoide. Nós fizemos a análise molecular, inicialmente por restrição enzimática. Fica aqui, então, a troca de uma cisteína por tirosina. Cria isso no DNA da paciente um ponto de clivagem. E aqui, então, um controle positivo, o restante negativo, falando, então, que essa paciente tem essa mutação nesse código que eu mencionei, é o mais comum. Aqui, então, o sequenciamento na época, que foi 97, confirmando, então, a presença dessa alteração nucleotídea. Bem, desde então, foi em 97, o nosso hospital se tornou um centro de referência nacional e na latino-americana para esse tipo de diagnóstico. Nós somos parte da rede nacional de câncer do INCA, junto com o grupo da genética. Nós já analisamos, temos 408 indivíduos avaliados por câncer medular de tireoide. Desses, 27 famílias vieram já com diagnóstico familiar e 108 indivíduos foram encaminhados como esporádico. Desses, tinham positividade do RET 5
e totalizando então 32 famílias, 293 indivíduos, e o mais importante é que nesses indivíduos que não tinham evidência clínica, 49 tinham RET positivo, ou seja, tinham a mutação, e nós podemos fazer um diagnóstico preditivo antes da manifestação clínica da neoplasia do câncer medular de tireoide. Então, esse então aqui é a paciente, assinalado nesse eletrograma, e a pergunta, então, é, sendo uma neoplasia autossômica dominante, nós temos que fazer a investigação dos seus descendentes, dos seus irmãos, e identificar qual foi o progenitor da qual ela herdou o gene. Então, primeira identificação de uma filha, uma menina, o risco a priori, então, seria de 50%. Esse, então, foi o primeiro caso que nós investigamos. Essa criança tinha 6 anos na época. Nós fizemos a análise, tinha a mutação. Ela foi, tinha uma calcitonina um pouquinho elevada já para a idade. E já tinha um minúsculo nódulo de 0,4 centímetro na ecografia cervical, que foi confirmado com carcinoma medular de tireoide. Essa criança foi operada pela equipe do professor Alceu e do Dr. José Guimarães, e confirmado, ela não foi um diagnóstico, tinha o câncer medular, mas tinha um foco de apenas 0,4 centímetros. Né? Um outro aspecto, então, muito interessante nessa forma de aplicação clínica da oncogenética é uma associação entre a agressividade do tumor e o tipo de códon afetado. Então, nós temos um amplo espectro aqui de agressividade, que vai do mais agressivo de todos, que é o códon 918, da neoplasia endócrina múltipla 2B, na qual há relatos de carcinoma já presente antes do primeiro ano de vida, até o outro espectro, que são essas mutações associadas ao câncer, o câncer medular familiar, que a primeira manifestação acontece em torno de... que os casos mais precoces de cânceres foram identificados ao redor dos 20 anos de idade. Essa paciente tem essa mutação, então o risco de câncer antes dos 5 anos é bastante grande e deve ser indicado a tireoidectomia preferencialmente nessa fase. Então, para que vai servir isso? Isso é uma informação bastante preciosa, porque nos permite... programar a tireoidectomia profilática. Então, de acordo com o tipo de mutação, aqui são os códons, nós podemos dizer se essa criança tem que ser operada imediatamente, como é o caso da MEN2B, se deve ser antes dos 5 anos de idade, nas mutações associadas à neoplasia endócrina 2A, ou nós podemos ter uma conduta mais conservadora e aguardar que essa criança cresça um pouco mais, diminuindo, então, os riscos de um hipoparatiroidismo, uma lesão de nervo recorrente, como vocês sabem, que é maior quando a cirurgia ocorre em idades mais... quanto menor for a criança submetida ao procedimento. Então, esses são dados do nosso grupo aqui do Hospital de Clínica, do nosso ambulatório. Eles são a avaliação da idade que foi realizada a tireoidectomia. Então, são 41 crianças, que até essa época na qual foi publicado esse artigo. E eu chamo a atenção, então, pelo seguinte. Nos círculos abertos, são as crianças que não tinham, não tinha nenhum achado clínico que pudesse, então, permitir o diagnóstico do câncer medular de tireoide, tendo sido, então, feito o diagnóstico através do exame molecular. E vocês podem perceber que, todas, com exceção de uma única criança, ou de um único indivíduo, tinha 16 anos na época, estavam no estadio 1. Então, todas as crianças já tinham uma chance muito grande de ser curada, e foi o que realmente veio a acontecer. Enquanto os outros indivíduos já tinham alterações clínicas, e o estadio, no momento do diagnóstico, já aconteceu em valores mais elevados, em estadios mais elevados. Né? Aqui, apenas, então... para mostrar o que eu acabei de falar, a importância da idade, né, para a cura da doença, que é livre de doença e doença persistente,
E a presença, então, de um nódulo palpável na tireoide já diminui significativamente a chance de cura de uma criança, de um indivíduo jovem. E aqui apenas reforça os dados anteriores, né? É interessante que todas as crianças que tinham metástases já em linfonodos, elas ficaram com, não foram curadas pelo procedimento cirúrgico. Então, nós desenhamos esse gráfico mostrando, então, ilustrando a chance de cura bioquímica, que é, então, determinada pelos níveis indetectáveis de calcitonina após o procedimento cirúrgico, de acordo com o diagnóstico. Então, aqueles pacientes com doença clínica têm uma chance inferior a 30%, detectados através de calcitonina em torno de 60%, e o nosso grupo, uma chance superior a 90% de cura após quando o diagnóstico foi feito em bases moleculares. Né? Então, completando o nosso eletrocardiograma, esse, então, é a nossa paciente índice, que está bem, ainda está com calcitonina detectável. Ela fez, as duas filhas dela foram positivas, 50%, leu o livro direitinho, né? E elas estavam assintomáticas, como já mencionei, estão bioquimicamente curadas. Né? Tinha uma irmã que tinha 37 anos, ela tem doença persistente, calcitonina persiste positiva. O pai dela era o portador, ele veio a falecer 6 anos depois do diagnóstico de complicações do CMT. E esse, não menos importante, não menos relevante de ser chamada a atenção aqui, são os indivíduos testados, que estão livres de doença, sem risco para os seus descendentes e dispensados de acompanhamento médico. E, infelizmente, nós temos aqui também nesse eletrograma 3 indivíduos que nós não sabemos porque se recusaram a fazer o teste. Interessante mencionar todos Y, sexo masculino, não testado. E, então, esse fica bastante evidente do ponto de vista da doença hereditária, a importância da oncogenética, do teste molecular, mas eu vou chamar também a atenção para a forma esporádica, que, na verdade, corresponde a 75% dos casos. Então, o que é que nós podemos, onde esse teste pode vir ajudar? Então, vale a pena mencionar que, mesmo na forma esporádica, mais de 50% dos casos apresentam mutações somáticas, ou seja, na peça tumoral de alteração desse oncogene. E, conhecendo as vias de sinalização que induzem o carcinoma medular de tireoide nas células tireoidianas, nós temos aqui, entre outros fatores que são comuns a vários tipos de tumores, o fator de crescimento vascular e o seu receptor, o CEMET, o fator de crescimento endotelial e toda a cascata. Nós temos também, então, aqui nesse caso específico, o nosso RET, como eu mostrei para vocês inicialmente. Então, esse RET também é um target, é um alvo molecular que pode ser muito importante no desenho da terapêutica, na utilização de droga-alvos nessa forma de neoplasia. Então, aqui, apenas para exemplificar, esses são alguns estudos que estão na forma de clinical trials atualmente em andamento, e vocês podem observar que em 5 deles, o RET é um das moléculas alvo a serem inibidas para controle do crescimento tumoral. Então, mesmo em pacientes que não têm doença hereditária, o conhecimento da causa molecular ou de algum passo molecular que esteja envolvido na patogênese é, sim, muito importante no desenho terapêutico. E, finalizando, apenas para exemplificar, essas foram as guidelines, as diretrizes clínicas de saúde complementar publicadas recentemente pela Associação Médica Brasileira sobre o diagnóstico do câncer medular de tireoide. A Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia encabeçou essa diretriz, que também teve participação da cirurgia de cabeça e pescoço, Sociedade Brasileira de Patologia, Cancerologia e o Colégio Brasileiro de Radiologia. E na recomendação 7,
que pergunta quais os indivíduos com CMT que devem fazer o exame molecular do protocogênio, a recomendação é que todos os pacientes que têm hiperplasia de célula C, carcinoma medular de tireoide familiar e esporádico, devem ser avaliados do ponto de vista molecular para essa forma de alteração genética. Eu quero, então, concluir, resumindo, que nós tentamos aqui, a Patrícia e eu, colocarmos, então, como nós estamos na implementação desse projeto de oncogenética clínica aqui no Hospital de Clínicas. Então, acho que espero espero que a Patrícia e eu tenhamos convencidos do papel definido já na prática clínica para a utilização da oncogenética com implicações no diagnóstico, prognóstico e terapêutica. E vamos listar aqui os desafios que ainda persistem e que nós queremos contar com a colaboração e o engajamento de absolutamente todas as disciplinas. Então, nós temos como grande desafio estruturar uma estratégia de investigação, do diagnóstico, muito mais ampla do que nós apresentamos aqui. Pretendemos contribuir para ampliar o conhecimento quanto aos mecanismos que vão, então, desencadear em novas possibilidades terapêuticas e contribuir também para na capacitação de recursos humanos para as diferentes áreas, garantindo, então, uma abordagem muito multidisciplinar, que é essencial para o sucesso de qualquer forma de tratamento, mas especialmente no caso da oncogenética. Muito obrigada. Não, está ótimo. Quem é que gostaria de fazer alguma pergunta? Para nos dar uma ideia do ponto de vista prático, operacional, num hospital universitário como o nosso, que sempre com a produção alta de paciente internado, muito paciente de ambulatório, identificando alguma dessas potenciais causas que precisa de um diagnóstico ágil, que alternativas o hospital pode oferecer para que isso não dependa de uma internação eletiva? A gente sabe que a emergência está realmente ditando o ritmo do hospital, talvez na contramão de alguns interesses acadêmicos. E do ponto de vista do paciente, como é que isso fica? O que o Hospital de Clínicas pode se projetar para fazer com que esses diagnósticos possam ser mais facilmente, trazer as famílias? Como é que se faz isso? Essa pergunta é bastante pertinente, professora Nadine. E, na verdade, toca num ponto nevrálgico da nossa assistência atual, né? Esse diagnóstico é bastante simples do ponto de vista de realização. Envolve uma coleta de sangue, né, sangue periférico, 5 ml, em qualquer tubo de hematológico, extração de DNA e realização de um sequenciamento. Então, o diagnóstico nós temos feito sem grandes dificuldades, é feito a nível ambulatorial. O que tem ocorrido é que, embora a gente tenha avançado nesse diagnóstico, o paciente não tem recebido o tratamento de forma como deveria ser, por uma questão da limitação da oferta em relação à cirurgia. Nós temos hoje a doutora Débora Cirqueira, que é uma aluna que está ali, ela me passou ontem, nós temos simplesmente 8 crianças na fila, aguardando possibilidade de internação para realização do procedimento terapêutico. Então, como fazer isso? Eu acho que não é a questão nesse caso, talvez a doutora Patrícia também possa contribuir mais especificamente no caso da Lifromene, é que nós temos sido capazes de fazer o diagnóstico. Mas o real benefício para o paciente ainda tem as dificuldades em decorrência de algumas limitações do nosso sistema, que não é do Hospital de Clínicas, é um sistema muito mais amplo. Eu só queria perguntar, por que precisa internar? Para operar. Cirurgia. Eu queria
Queria complementar o que a doutora Ana colocou, que eu acho que tem dois pontos importantes também na assistência. Um é o atendimento de pacientes que não têm o diagnóstico, dos familiares em risco. Muitas vezes a gente tem um paciente que vem encaminhado do posto de saúde ou de uma outra equipe dentro do hospital, que tem um prontuário, se faz o diagnóstico, mas no momento que tu faz o diagnóstico, não termina por ali. Tu tem uma série de outros familiares em risco e que muitos deles não são pacientes do hospital e que tem uma dificuldade grande de ter um atendimento multidisciplinar e com toda a capacitação que esse, e complexidade que esse atendimento requer. Então, na genética, por uma negociação com o gestor, a gente tem, então, conseguido, por uma regra de excepcionalidade, abrir prontuário para familiares em risco. Claro que tem que ser muito bem justificado, são situações específicas. Acho que está plenamente justificado aqui pela questão técnica, mas é um gargalo, né? E muitas instituições, por exemplo, o INCA, a gente teve uma reunião no início da semana, o INCA não pode atender pacientes sem um diagnóstico de câncer. Então, eles identificam essas famílias. No momento de atender os familiares, eles têm que encaminhar para um colega numa outra instituição, nem sempre tem o mesmo entendimento. Então, essa é uma grande dificuldade. A gente precisa pensar no modelo para tentar superar em outras instituições também. Pergunta para Ana Maria. Nossa. Maria Braga, não é aqui. Então não é, mas é para você mesmo. É. Nós vimos que tem três tipos de tumor, né? E que a mesma, uma única mutação é responsável por 99% no segundo tipo, né? E no primeiro tipo chega perto de 90 e poucos também por cento. Está certo? O tipo, não, na verdade, o tumor é o mesmo. É o, sim, câncer medular de tireoide. Então, uma a apresentação fenotípica deles é que é distinta para três, sim, síndromes, mas é o mesmo tipo de o tumor. O primeiro chega a 90 e poucos. A mutação específica acontece, a 664 responde por 90% dos casos da neoplasia endócrina 2A. Tá certo. Então, é possível fazer só para ter um output muito grande de casos, de se colher amostras em papel FTA, que pode receber de todo o Brasil por carta, por envelope com carta, e fazer esse diagnóstico por identificação de fragmentos, em vez de sequenciar. Uhum. Naturalmente, vocês vão estar num pegando 99% dos casos e outro 92%. Então, seria uma maneira de fazer um screening muito grande, muito rápido, né? Muito barato também, porque se constrói esses primers e marcam facilmente, e ficando somente alguns casos que ficam dentro das raridades, né? Uhum. Vocês pretendem usar esse tipo de enfoque? É uma estratégia, né? Na verdade, é uma estratégia diagnóstica, mas tem algumas peculiaridades que vale a pena colocarmos. Quando nós fazemos, a grande maioria dos casos são cânceres que vêm como esporádico. Então, nós precisamos excluir todas as mutações antes de afirmarmos que é um câncer esporádico. E, então, isso teria que ser, nós começamos pelas mais frequentes, mas temos que cumprir todo o gene. Pelo menos aquelas que eu assinalei na apresentação, que corresponde a 99% de todas as mutações. Quando nós identificamos a mutação, aí é muito simples, porque nós vamos pontualmente naquela mutação nos seus descendentes. Então, não é um exame caro. Nós estamos trabalhando junto com o INCA para oferecermos realmente a todo o Brasil, a doutora Patrícia e eu somos aqui do Hospital de Clínica, junto com a doutora Cristina Neto, e não é caro. É um exame muito barato e utilizando apenas os Amplicons, que seriam para fazer os aumentos, a checagem desses exons especificamente, não tem uma dificuldade nem técnica, nem de custo complexa. Acho que o mais complicado é fazermos o Ministério da Saúde entender como isso é viável e como é custo efetivo. Eu queria trazer a discussão para as neoplasias mais prevalentes. Mama e colo. Eu acho que esse é um enfoque clínico extremamente importante, que é muito prevalente no nosso dia a dia dos ambulatórios. Quem são os pacientes que vocês recomendam que devam seguir aconselhamento genético para essas duas neoplasias específicas? Tem algum grupo específico?
todos os pacientes, só os Y. Só os Y. Cristina, tu quer botar ali aquele slide da quando suspeitar? Daí a gente passa. Eu acho assim, Tazi, a história familiar é fundamental. Primeira coisa é que o médico que está atendendo em qualquer especialidade tem que pensar que essa é uma possibilidade. Então, quando tu vê uma paciente com câncer de mama em uma idade jovem, por exemplo, câncer de mama pré-menopausa, como foi o nosso caso, né? Que é câncer de mama lateral, aos 36 anos de idade, mesmo que tu não soubesse mais nada da história familiar, tem que levantar uma orelha, tem que dizer, aqui tem alguma coisa, né? E aí a história vai ser importante também para o diagnóstico diferencial. Hoje, muitas pessoas, quando vem uma mulher com idade jovem, com câncer de mama lateral, pensam o quê? Mutação em BRCA1. É o que é o mais famoso, é o que é o mais comum. Essa família, ela não tinha uma história para a gente pensar nisso. Então, a gente tem que também aqui fazer um diagnóstico diferencial. Mas, em geral, não é esse. É aquele que tem a lupa, quando suspeitar, está lá no começo, antes do caso clínico 1. Só um pouquinho. Mais para baixo. Aí. Então, assim, quando a gente tem então, câncer em dois familiares próximos, por exemplo, mãe e filha com câncer de mama em idade jovem, câncer de mama antes dos 50, múltiplos tumores primários da mama no mesmo indivíduo, né, uma história familiar de câncer de mama bilateral, uma combinação, por exemplo, câncer de mama e ovário, para a gente pensar em mutações em BRCA1 e BRCA2. O câncer de cólon não é diferente. Câncer de cólon em idade precoce, história familiar de câncer de cólon em dois ou mais indivíduos. Então, essa regra ela não é tão diferente de síndrome para síndrome. Isso são conceitos bem gerais. Quando a gente vê isso, eu acho que vale a pena pensar na possibilidade e pedir auxílio na investigação para ver se realmente seria relevante e adiante ou não. Muitas vezes não é. Mas essa pergunta inicial é que é fundamental. E como é que vocês funcionam aqui no hospital? É por via consultoria, os ambulatórios pedem e têm respostas imediatas? Nossa, tem. Sim. Pelo menos na parte de genética e endócrino, nós garantimos. Mais algum? Gilbertinho. Seria um critério para liberar o medicamento, é isso? Tem medicamentos hoje que são mais eficazes e talvez até olhando o conjunto, são até mais baratos para o sistema, se tu escolher o remédio certo. Por exemplo, tem adenocarcinoma de pulmão, se tiver uma aplicação de EGFR, tu vai usar um inibidor de tirosinoquinase, não químico. Na ponta do lápis, isso até fica mais barato. A gente tem discutido com algumas seguradoras que olhando assim, o conjunto, é mais inteligente que favoreçam a aplicação do teste de um medicamento mais caro, aparentemente, do que no conjunto fazer o remédio errado muito mais caro, em todos os sentidos do paciente. Tá? Eu queria ver a visão de vocês para a mesa, só para contar na plateia. Não, Gilberto, muito obrigada por ter colocado nesse ponto que tu está falando, na verdade, é a terapia alvo celular, né? Alvo molecular, melhor dizendo, que é o que eu tentei mostrar com o RET especificamente, e que é o que tu colocaste. Hoje nós podemos identificar e usar drogas específicas para aquelas alterações associadas ao crescimento tumoral, né? O fator do receptor do. O receptor do fator de crescimento vascular é um deles, várias drogas atuam, e eu concordo plenamente contigo, acho que nós temos que resgatar o nosso papel de identificarmos e
e indicarmos a medicação. É um pouco complexo, pelo menos do meu ponto de vista, que a indústria farmacêutica esteja fazendo isso. Né? E, como nós já conversamos, eu acho que nós temos que assumir esse papel, que é ouvir da Patrícia. Eu concordo plenamente com o que o Gilberto colocou. Obrigada por levantar esse ponto. É fundamental, porque os tumores esporádicos são muito mais frequentes que os hereditários e têm um impacto aí da gente agir muito maior. O que eu queria era desmistificar um pouco a questão do custo. Né? A gente tem feito uma análise bem detalhada de custo de vários desses exames genéticos, uma demanda do INCA e do Ministério da Saúde, porque existe uma intenção de se estudar a inclusão de alguns desses exames no rol de exames do SUS. Então, foi solicitada essa questão da análise de custo. E a gente tem que desmistificar que o exame genético é um exame de alto custo. Claro que, em algumas situações, sim, ele é. Mas, por exemplo, se a gente pegar o caso apresentado pela professora Ana Maia, né? O professor Jobim perguntou, mas por que não fazer a RFLP? Hoje em dia, o custo de sequenciamento é tão mais acessível, está na ponta do lápis, professora, em termos de horas, em termos de funcionários. Ah, em papel, tudo bem. Mas, assim, então, hoje o sequenciamento, para diagnosticar uma primeira vez uma mutação numa família, como a Ana demonstrou, o custo não passa de R$250 para estudar todas as regiões de interesse. Não só uma região, mas todas as regiões onde a gente possivelmente pode encontrar uma mutação por sequenciamento. E com esse estudo, a gente encontrando a mutação, depois da análise de um familiar, ela vai ser em torno de R$60 a R$70 no máximo. Isso não é nada. Frente à indicação de tratamento e o custo de tratamento, nos casos em que a gente tem um resultado negativo e que a gente pode dizer para aquele paciente que ele não precisa ser rastreado a cada 6 meses ou a cada ano, a economia é muito óbvia. Então, a gente precisa desmistificar a questão de que o teste genético é de alta complexidade e alto custo. Ele requer uma equipe treinada, ele requer pessoas capacitadas, mas é uma coisa que está muito dentro da nossa realidade. Como tu dissesse, realmente, na ponta do lápis, inclusive, é uma economia para a saúde, sem dúvida, em casos bem selecionados. Mais alguma pergunta? Não, eu vou passar para a Patrícia, a professora Viviane está aqui, que trabalha junto com o grupo de oncogenética. Nós estamos desenvolvendo um trabalho junto desse Pronex com o pessoal um grupo também da PUC. O professor Godinho trabalha bastante com a parte ética, nós estamos tentando avaliar todos esses impactos, mas, de uma maneira mais informal, a minha experiência é que isso tem um impacto nos pais enorme. Eles resumem de uma forma muito simples. Doutor, eu tenho sangue ruim, né? Eu passo câncer para os meus filhos. Então, isso é um aspecto psicológico bem importante para ser trabalhado. E acho que a Patrícia pode dar um pouco mais da opinião dela em relação à professora Viviane. Eu queria também reforçar essa questão que a Ana colocou da importância da equipe multidisciplinar, né? A gente realmente percebeu uma grande diferença no nosso grupo, no ambulatório, quando a gente começou a atuar junto com outros colegas de outras áreas. Né? Então, hoje a gente tem a Viviane, do Serviço de Psicologia, que nos acompanha no ambulatório, né? que está envolvida com o atendimento de várias das nossas famílias. A gente tem o professor Goldin, que acompanha as nossas reuniões pré-clínicas e também o ambulatório. Fundamental para a gente discutir questões éticas importantes, por exemplo, nesse caso dessa família. Né, a gente tinha esse dilema se essa criança deveria ser ou não testada. Isso foi discutido em equipe, isso foi discutido com a família. A inclusão da família na decisão, né, é extremamente importante. E é fundamental a parceria com profissionais de outras equipes, é essencial. A psicologia tem um papel muito importante, não só no dia a dia, né, para situações agudas, de quando a gente tem uma má notícia, por exemplo, para dar, mas também no acompanhamento a médio e longo prazo, porque está muito claro que, inclusive, a aderência às recomendações de rastreamento, que é muito difícil, né?
pessoa que tem que fazer um exame de rastreamento a cada 6 meses ou a cada ano por toda a sua vida, por mais que a gente veja que tem um impacto na sobrevida, não é fácil a gente ter isso como uma rotina, né? Uma criança a cada 4 meses ou a cada 6 meses. Então, o acompanhamento com outras equipes é fundamental também para a gente otimizar essas recomendações de rastreamento. É essencial. Quer falar alguma coisa? Queria agradecer a todos. Obrigado para vocês, acho que estava muito útil e prático. E nós estamos nos encaminhando para o final do ano, nós só temos mais 2 Grand Rounds. Não vou chorar. Tem mais um a semana que vem. E o último é sobre a voz. Nós vamos falar sobre voz, o último do ano, que é a semana que vem. Queria agradecer a presença de todos, e em especial as nossas professoras, pela didática. Maneira muito... Obrigado.